Aqui no Exclusive Residence da DMJ, você tem, na área de lazer, um verdadeiro home club à sua disposição. São mais de 2 mil metros quadrados, onde você encontra pub, festas, academia com pilates, piscinas adulto e infantil externas, piscina térmica interna, spa com salão de beleza e massagem, jogos, playground, brinquedoteca, mini quadra, hidromassagem, tudo com acesso por biometria, portaria 24 horas, gerador de energia no prédio, 3 elevadores, tudo alto padrão. Últimas unidades à venda. Acesse ou ligue 47 3045 4608.